Vocês pediram! E hoje aqui no Kryptonita você fica sabendo tudo sobre a história do zumbi mais popular das histórias em quadrinhos, o Solomon Grundy. Grundy acha que chegou a hora dele. Criado na revista All American Comics de 1944, Solomon Grundy nasceu numa segunda, batizou-se numa terça, casou-se numa quarta, adoeceu numa quinta, piorou numa sexta, morreu num sábado, enterrou-se num domingo. A vida de Solomon Grundy, antes de se transformar no zumbi, não é nada fácil e, na verdade, é muito pesada. Começa com o seu pai, o Senior Gold, que se mudou pra Gotham City pra ter muito dinheiro, pra fazer uma riqueza, e ele era um cara muito pobre. Tanto que o Gold no nome dele, ele não veio de batismo, ele colocou esse nome justamente para atrair muita grana. Acabou se mudando com a família para a Gotham City, mas não conseguiu a grana que queria. Ele acabou trabalhando como operador nas docas de Gotham City e era muito maltratado pelos outros funcionários, pelo seu patrão e por todos ali na cidade. Frustrado com essa sua vida miserável, o Senhor Gold descontava sua raiva em sua família, na sua mulher e no seu filho, Cyrus Gold. Cyrus acabou sendo maltratado pelo pai durante muitos anos. Sua mãe, vendo aquele cenário horrível, em vez de tentar ajudar, ela acabou separando do marido, deixando o marido com o filho e picando a mula de Gotham City. Como é que pode uma mãe, sua vaca? Pouco tempo depois, durante o seu trabalho, um dos contentores das docas caiu sobre Senhor Gold, o esmagando por completo. Agora, o pequeno Cyrus Gold estava completamente sozinho. Foi nesse momento que ele prometeu a si mesmo que um dia teria uma grande fortuna e que faria de tudo que fosse preciso para mudar a sua vida. Cyrus acabou se tornando um grande criminoso de Gotham City sem escrúpulo nenhum. Para conseguir bastante fortuna e riqueza, ele matava pessoas, fazia trabalhos sujos e acabou se tornando tão mal quanto seu pai era. Tanto que depois ele acabou encontrando a mãe que tinha abandonado ele e acabou tirando a vida da própria mãe. Uma história, como eu disse aqui, bem triste. Porém, o Cyrus, ele costumava guardar os corpos das suas vítimas em um lugar muito curioso, um tal de Pântano da Matança. E durante esses anos como criminoso, é claro que o Cyrus Gold fez diversos inimigos no mundo do crime e alguns deles foram tentar se vingar de ter perdido alguns companheiros e alguns entes queridos na mão de Cyrus Gold e acabaram matando ele e jogando o corpo dele nesse mesmo Pântano da Matança. Lá, Cyrus Gold permaneceu por 50 anos morto. Cyrus Gold ressuscitou, mas não como um homem. Ele foi reanimado pelas misteriosas águas do pântano, mas ele não se lembrava da sua vida passada e o seu intelecto já não era mais o mesmo, assim como a sua aparência física. Assim, décadas depois, o pântano deu à luz a um morto-vivo. Sem alma, vazio. Sempre à procura de não sabe o quê. Confuso e sem saber o que era, Solomon Grundy acabou se deslocando do pântano e entrando ali numa casa abandonada onde tinham três mendigos. E eles perguntaram, quem é você? E ele falou... Não sei de nada, pronto. A única coisa que eu me lembro é que eu nasci numa segunda-feira. E daí que os três mendigos acabaram citando um poema infantil... Solomon Grundy. Durante os anos, Solomon acabou morrendo e renascendo diversas vezes como esse zumbi que nós conhecemos. A maioria das vezes como um cara bem do mal, uma mente bem maliciosa e até enfrentou a Sociedade da Justiça da América, se tornando um dos inimigos principais desses heróis. Ou seja, agora ele tinha poderes, ele era imortal porque ele sempre morria e ressuscitava, tinha uma força de outro mundo, derrubou algumas vezes até nosso querido Superman, e é claro que detém de uma certa invulnerabilidade. E durante
durante seus anos de vivência das histórias em quadrinhos, Solomon Grande acabou ganhando uma legião de fãs por causa desse seu jeito inocente de ser, de não saber direito quem ele é e de ser um zumbi muito querido. Fora dos quadrinhos, o Solomon Grande é muito conhecido por ser um dos membros da Legião do Mal, que passava no desenho Super Amigos, era um dos melhores personagens desse desenho, também ganhou bastante destaque no desenho da Liga da Justiça e outras grandes animações da DC. Muito falatório, Grande acha chato. Em live action, ele ganhou uma origem na série Gotham de 2014. E mais recentemente ganhou também destaque na série da Stargirl. E você gosta do Solomon Grande? Então deixa seu like aqui no vídeo. Se inscreve no canal, compartilhe o vídeo com seus amigos e, é claro, muito importante, não esqueça de deixar aqui nos comentários sugestões de personagens e de temas aqui para o Kryptonita, que quem acompanha o canal sabe que eu respondo todos os comentários. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui, um beijo na alma e até o próximo Kryptonita. Então, Grande muito feliz.